Aventuras econômicas. A maioria das pessoas tem pelo menos um lugar que gostaria de conhecer algum dia. Poupando apenas $2 por dia, normalmente é possível chegar lá em 2 anos ou menos. Trabalhar em qualquer lugar do mundo raramente envolve sentar-se na areia com laptop. Não é para qualquer um e nem sempre é fácil, mas para muitos vale muito a pena. Como acontece com a maioria das coisas na vida, se escolher levar a sério a ideia de viajar, você encontrará maneiras alternativas de atingir praticamente qualquer meta que determinar. O conceito do travel hacking ajuda a reduzir custos e permite experiências mais interessantes do que o planejamento convencional de viagens. O seu estilo particular de viagem é melhor do que a ideia de diversão e aventura de qualquer outra pessoa. Descubra o que você gosta e estruture suas viagens de acordo com suas preferências.